revela, a esposa revela pro marido o segredo. Olha a bucha que vai ser. Olha a bucha que vai ser. Pode revelar o segredo pro seu marido. Madison, bom, você trabalha à noite, você não me dá tempo, eu sou mulher. Trabalho pra sustentar você, filha. Eu sou... E daí? Não é o motivo de sustentar, filha. E atenção de mulher. E atenção que você não me dá. É porque você tá comigo, então. Você que tá comigo, você que vai na minha casa. Você que vai na minha casa. Tá, mesmo. Mas tá. O que eu tenho pra te falar é uma coisa. Se é uma coisa que quiser gostar, vai gostar também. Se quiser, se não quiser ouvir, se quiser ficar, vai, fala fica. Logo. Se não quiser também, eu prometo. Fala logo. Simplesmente, quando você sai pra trabalhar, vai outro lá na minha casa dormir comigo. Como é que é? É isso mesmo. Que é isso, Brasil? Não, você não tá fazendo isso comigo. Eu não tô fazendo. Eu faço isso. Ah, você sai tal, pra trabalhar e eu fico com o outro. Você não sai às 10? Simplesmente, se você fosse tão homem, tão cabeça, pô, meu, já que você é desconfiado, por que não faltou um dia no serviço chegar de madrugada na minha casa e você ia me ver lá com ele? Tá. Trabalho, filho. É, eu não posso entrar no emprego. Então o problema é seu.